Senhor Jesus, crianças, tudo bem com vocês? Nós tivemos uma semana especial, não é mesmo? Tivemos a nossa escola bíblica de férias e hoje, na nossa escola bíblica dominical, nós vamos continuar aprendendo a palavra de Deus. Então, vamos para ver a capa desse trimestre, onde nós estamos estudando a vida de Jesus. A revista de juniores, terceiro trimestre de 2021. Vamos para o nosso momento de oração? Feche os seus olhos, ligue seus pensamentos em Deus. Vamos conversar com o Senhor. Papai do céu, muito obrigada, Senhor, por mais este dia onde podemos parar um pouquinho as nossas atividades e nos dedicarmos a ouvir a tua voz através da tua palavra. Senhor, fala conosco, recebe a nossa adoração, recebe toda a nossa atenção, para que possamos sairmos desta aula mais edificados pela tua palavra. Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. E a lição número 3. Jesus é apresentado no templo. Crianças, vocês foram apresentadas na igreja, no templo, na casa do Senhor? Eu fui. Minha filha foi. E acredito que vocês também tenham sido apresentados. Depois, vocês conversem com o pai de vocês e pergunte. Peça para eles mostrarem a foto do dia que vocês foram apresentados. E vocês sabiam que Jesus também foi apresentado no templo? Essa é a história que nós vamos ouvir hoje. Olha lá o versículo que é o memorizando de hoje, nosso textuário. Vamos ler juntos? Sejam obedientes a Deus e não deixem que a vida de vocês seja dominada por aqueles desejos que vocês tinham quando ainda eram ignorantes. 1 Pedro, capítulo 1, verso 14. Vamos ler novamente? Um pouquinho mais devagar, né? 1, 2, 3. Sejam obedientes a Deus e não deixem que a vida de vocês seja dominada por aqueles desejos que vocês tinham quando ainda eram ignorantes. 1 Pedro, capítulo 1, versículo 14. Olhem, crianças, o que esse versículo está nos ensinando. Que nós devemos ser sempre obedientes a Deus, que conforme nós vamos conhecendo a palavra do Senhor Jesus, nós vamos crescendo, né? Nós crianças vamos crescendo, nos tornando adultos, nós vamos conhecendo mais a palavra de Deus, conhecendo mais as coisas que acontecem neste mundo. E quando a gente conhece a palavra de Deus, a gente deixa de ser ignorante àquele respeito, àquele assunto que você aprendeu. Você passa a ter conhecimento sobre aquilo. E quando nós então aprendemos, fica guardada a palavra de Deus no nosso coração, nós devemos escolher a fazer o que é certo, o que a Bíblia nos ensina. Então, passamos a deixar de ter desejos de fazer coisas que não agradam a Deus, porque nós sabemos o que é correto fazer, certo? Agora, pegue sua Bíblia. Nós vamos explorar as Escrituras. Lucas, capítulo 2, verso do 22 ao 40, trata da história, do momento da história de Jesus, onde ele é apresentado no templo. Nós vimos nas lições anteriores, sobre o nascimento de Jesus com a tia Lília, né? Nós vimos sobre João Batista com a tia Denise, e hoje nós vamos ver quando Jesus, com dias de vida, um pouco mais de um mês, né? Ele é apresentado no templo. Olhem aí, crianças, essa imagem.
Essa figura simboliza as pessoas de Maria segurando um bebê, que é Jesus, o pai de Jesus, José, e duas pombinhas ele está carregando, duas rolinhas. E vocês sabem para onde eles estão indo? Eles estão indo para o templo. E eles estão indo fazer a apresentação de Jesus no templo. Vocês sabiam que ele está carregando as pombinhas? Porque era a oferta que José iria entregar ao Senhor pela apresentação do seu filho. E as duas rolinhas eram a oferta mínima que podia ser ofertada. Como José e Maria eram pobres, né, uma família humilde, eles poderiam ofertar apenas as pombinhas. Então, ele pegou as pombinhas, conforme dizia na lei, e levou até o templo. Chegando lá, crianças, estava no templo Simeão. Simeão era um homem temente a Deus e que ele já havia sido avisado pelo Espírito Santo que ele veria o Senhor Jesus. Ele veria o menino que nasceria da virgem e que teria a missão de salvar Israel, de salvar o povo escolhido de Deus. Quando Simeão viu o menino Jesus, ele logo o pegou no colo e ele glorificou a Deus, porque ele estava vendo o cumprimento da palavra do Senhor. Ele estava vendo a salvação de Israel. Então, ele louva a Deus, ele levanta suas mãos, o seu braço, ele glorifica o Senhor. E ele fica muito emocionado por ver o momento do cumprimento daquilo que ele já tinha sido avisado. Vocês vão perceber na vida de vocês, conforme vocês forem crescendo, que o Senhor Jesus, que Deus, ele fala conosco, ele nos avisa o que vai acontecer. Temos que estar sempre conectados em oração ao Senhor, porque ele nos avisa, ele nos adverte, ele fala o que vai acontecer. Então, crianças, Simeão logo apresentou o menino Jesus. Ele com todo, né, olha, com todo carinho apresenta Jesus no templo e agradece a Deus pela salvação do povo de Israel. Quando Simeão, após apresentar Jesus, ele disse a Maria: "Este menino será usado, está destinado a causar a queda e o soerguimento, que é o levantamento de muitos em Israel, e a ser um sinal de contradição, de modo que o pensamento de muitos corações será revelado." Essa foi a frase que Simeão disse a Maria. Jesus viria ao mundo para confundir os pensamentos, né, de muitos corações, mas que revelaria a salvação ao povo de Deus. No templo também, crianças, estava Ana. Ana era uma profetisa. Ela, naquele dia, já tinha 84 anos. Ela era uma mulher viúva e que, logo após o seu marido falecer, passou a se dedicar completamente às coisas de Deus,
a casa do Senhor, ao templo. Então Ana jejuava, Ana orava, Ana buscava a presença do Senhor constantemente. E naquele dia tão especial, ela pôde contemplar com os seus olhos o menino Jesus. E quando ela o encontrou, ela começou a louvar a Deus e a agradecer, porque o menino Jesus, ele estava ali, real, né? Ele tinha realmente nascido e veio para salvar a humanidade. Ana, ela tinha todo um relacionamento com o Senhor e por isso ela sabia que aquele menino era o Salvador. A partir daquele momento, Ana, por onde ela passava, né, onde ela estava, ela dizia, né, sobre a apresentação do Senhor, sobre a salvação do povo de Israel, que havia nascido o Salvador, e ela teve a oportunidade de estar no templo, vendo o momento em que ele foi apresentado. Nossa história hoje foi uma história curtinha, né? E uma história que às vezes nós podemos ver com os nossos próprios olhos acontecer a apresentação de crianças dentro da nossa igreja. Acredito que vocês possam se recordar aí de algum momento que, estando com a família de vocês no templo, vocês tenham visto o pastor fazer a apresentação, né, de uma criança. A criança às vezes ainda é um bebê, às vezes ela já é uma maiorzinha, mas os pais, os avós, os responsáveis por aquela criança, eles perceberam e obedeceram a palavra de Deus, que diz que nós devemos apresentar os nossos filhos ao Senhor. Quando nós apresentamos, nós estamos consagrando ele a Deus e pedindo ao Senhor que o proteja, que o guarde, que ele venha crescer com saúde. E também é um compromisso que os responsáveis fazem de levar a criança à escola dominical, a ouvir a escola EBD online, a sempre estarem sendo ensinadas pela palavra de Deus. Vocês lembrem depois de perguntar para o pai de vocês, os pais, a mãe, né? Se vocês foram apresentados, se vocês têm fotos desse momento, e pedem para eles contarem como é que foi, o que eles sentiram. E também façam uma análise se eles estão dando continuidade ao cumprimento, à obediência de permanecerem educando, criando vocês no temor e no conhecimento da palavra de Deus. A gente aprendeu, crianças, que José e Maria obedeceram a Deus, obedeceram à palavra do Senhor, fazendo a apresentação do menino Jesus. E nós também aprendemos que Jesus, em todo o tempo, ele obedece a Deus. Jesus, ele obedece quando ele aceita vir ao mundo, né? Deixar aquele reino de glória para encarnar, né? Para virar homem na terra e passar por todo aquele sofrimento que vocês já conhecem por amor a cada um de nós. E crianças, isso é o mais importante quando nós falamos sobre obedecer. Inclusive, vocês sabem o que significa obedecer? Obedecer é nós nos submetermos à vontade de outrem, de outra pessoa. No caso, nós obedecemos a Deus. Jesus obedeceu a Deus. Ele fez a vontade do Pai. E quando nós entendemos isso, entendemos que obedecer é escolher por amor
você faz aquilo por amor, nós vemos que Jesus, ele nos amou tanto, de tal maneira, né? Deus nos amou tanto, de tal maneira, que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Foi por amor, crianças. E nós também devemos obedecer por amor. Obedecer a Deus, conhecer a sua palavra e praticar porque nós o amamos e sabemos que tudo que ele está ali nos mandando fazer é porque ele nos ama e quer o nosso bem. Obedecer aos nossos pais, obedecer aos nossos avós, obedecer até aos nossos professores, porque eles estão sempre querendo o nosso bem. Amém? Todo mundo compreendeu sobre obediência? Nós também vimos sobre sacrifício. O ato de sacrifício é um ato de adoração. E vocês sabiam que obedecer à palavra de Deus é uma forma de adorar ao Senhor? Porque muitas das vezes nós temos que renunciar à nossa vontade própria para fazer a vontade de Deus. E isto é um sacrifício de amor. Quando vocês acordam cedo, mesmo querendo ficar dormindo até tarde para ir para a igreja, vocês estão fazendo um sacrifício de amor. Mas vocês obedecem por amor, porque sabem que ir na escola dominical é algo bom para vocês. E por isso que seus pais mandam, viu? E vocês obedecem. Graças a Deus, temos crianças obedientes, né? Que entendem que nós fazemos e às vezes mandamos, como pais, fazerem coisas que às vezes vocês não querem, mas porque nós amamos vocês. Nós também aprendemos sobre oferta. E nós vimos lá que José estava com as duas pombinhas para ofertar ao Senhor naquele momento da apresentação do menino Jesus. Nós podemos ofertar também o nosso louvor, o nosso tempo e também o nosso dinheiro, aquilo que o Senhor nos permite ganhar com o nosso trabalho, né? Nós trabalhamos, recebemos os adultos, né? Um salário, e às vezes o pai de vocês já dá uma mesadinha ou já dá um dinheirinho para vocês comprarem algo. E se vocês puderem, ofertem também na casa de Deus, porque isto agrada ao Senhor. E a consagração, né? O ato de consagrar, de separar, um ato de colocar aquilo exclusivo para que Deus faça, para que Deus abençoe. E quando nós estamos nos consagrando, nós somos abençoados pelo Senhor. Espero que vocês tenham gostado da aulinha de hoje. E o objetivo que a revista da Escola Dominical quer trazer para vocês, e eu espero que cada um tenha entendido nessa manhã, é que nós aprendemos que Deus, ele quer de nós obediência. E quando nós obedecemos ao Senhor, nós mostramos a ele que nós o amamos. Quando nós falamos, Senhor, eu amo, eu te amo, Deus, eu te amo, ele quer que a gente não só com palavras, fale, declare que nós o amamos. Ele gosta de ouvir isso e glória a Deus quando a gente fala. Mas ele quer mais do que uma fala. Ele quer ver o nosso coração obedecendo a ele, praticando coisas que o agradem. Por isso, crianças, eu fico muito feliz de saber que vocês, ao estarem assistindo essa aula, estão obedecendo à palavra de Deus e agradando ao Senhor. Muito obrigada pela companhia de hoje. Que vocês estejam na nossa próxima aula juntinhos para aprendermos mais. Vamos fechar os nossos olhos e orar mais uma vez. Pai, muito obrigada, Senhor, por mais esta aula.
Obrigada, Senhor, por permitir aprendermos mais da Tua palavra, que nós possamos te obedecer sempre, porque nós te amamos, Senhor. Mais do que com palavras, que nossas ações demonstrem o quanto nós te amamos. Obrigada, Senhor, por cada aluno, por cada criança e por cada família que estão assistindo essa aula. Fica conosco e nos abençoe. Nós te pedimos e agradecemos. Amém. Tchau, crianças. Deus abençoe.